Deus, está no sol, cara. Pensa. Thank you.
tranquilo? Você manda pra mim então? Sim, pode deixar. Adorei. Obrigada. Fazemos e clamamos por ti. Ó Mãe da Esperança, ouça-nos antes que seja tarde. Modelo! Adoro! Olha o tamanho da menina, ficou na mão. Jesus, ó. Ó, nos tempos livres, né? Escritora Priscila Reis com você, gente. Uma honra. Vou chamar agora aqui uma menina, uma jovem. Lindíssima, espero que eu possa ir no casamento dela. Por acaso, não sei como eu vou deixar para ela. Thank you.
dança, dançada pelo povo Kumbeba, lá na Amazônia. E eles fazem uma louva sobre os quatro elementos da natureza. Quem sabe quais são eles? Fogo, terra e vento. Terra, fogo, água e vento. Muito bem, ou ar, né? Então, na área da terra, o gelo é da água, né? Vou fazer uma roda bem certinha aqui, ó. Vamos, galerinha, para fazer uma roda bem bonita, que agora, agora o bicho vai pegar mesmo. Vamos lá, abre a roda um pouco. Se mais alguma criança quiser entrar, olha agora. Atenção. A terra, a gente vai fazer como se a gente estivesse fazendo um carinho na terra. E bater bem forte o nosso pé, ó. Faz um som aqui, ó. Quem tá sentado pode bater o pé também, vamos lá. Quem tá aí pode fazer o gesto também, ó. Louvando a Sagrada Mãe Terra, que nos acolhe, que nos alimenta, que nos nutre. A mãozinha, ó. E vocês? Thank you.
Mãe, dê seu índio, você deixou as suas irmãs, deixa eu ir também, mãe. Deixa, mãe, tudo bom? Só que eu sou pequenininho. Você acha que o homem do saco pode me pegar e eu sair pra sempre? Mas, mãe, de tanto que o menino insistia, a mãe já tomou 10 anos. Deixa, mãe. Deixou rápido. Ah, ela foi. As duas ficaram brincando na água, tomando brincando na cachoeira. A pequenininha levou as roupas da boneca pra lavar. Quem sabe lavar roupa aí? Sabe lavar roupa? Sem ser com máquina de lavar, sabe? Então pega o bicicleta da boneca, esfrega. Vai, esfrega. Esfrega. Vai, senhor, vamos ver lavar roupa, viu? Pode lavar roupa. Ah, eu coloco na máquina. É, vai. Esfrega. Bate na pedra. Inchado. Lava a roupa, rapaz. Torce. Estende. Agora pega a calcinha da boneca. Que cor é? Tudo vermelha, é rosa, né? Vermelha. Esfrega. Esfrega. Bate na pedra. Tchá, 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 tchá. Enxago. Estende. Pega o macacãozinho da boneca. Que cor é o macacão? Amarelo. Hã? Rosa de novo. Esfrega. Rosa com amarelo. Esfrega. Lava a roupa, meu. Vê se sua mulher lava a roupa. Bate na pedra.